Nós vamos mostrar agora o tratamento, uma fratura, né, do punho em uso de fixador externo. Então, antes da gente começar, senhor Roberto, o senhor autoriza a filmagem? Então, nós vamos fazer uma filmagem aqui mostrando, dentro do punho científico, para acadêmicos, profissionais e pacientes, como é que a gente deve utilizar a fisioterapia. Chega um pouquinho mais para cá. Então, aqui, ele está usando o fixador externo, né? Fez uma fratura grave no rádio e na onda distal. Então, está usando o fixador externo para manter o alinhamento do punho. Essa é uma visão antero-posterior e aqui já é uma visão de perfil, mostrando aqui como o fixador externo está e como a mão dele está posicionada. Bom, o fisioterapeuta deve pegar cuidadosamente a mão do paciente e já estimular os movimentos da metacarpofalangiana. A gente olhou, não tem nenhuma fratura, nem nas interfalangianas, nem na metacarpofalangiana. Então a gente começa o trabalho orientando o paciente à mobilização, ao movimento ativo, né, da metacarpofalangiana. Estabiliza, começa a fazer o trabalho da interfalangiana proximal em cada dedo e na interfalangiana distal também, para que ele ganhe amplitude articular. O trabalho do polegar deve ser feito, o trabalho de adução e abdução e de oponência. Então ele ainda sente um pouco de dor devido ao lado radial. Então a gente já começa para que ele ganhe o máximo de amplitude. Então a gente já orienta que ele, com a outra mão sadia, ele comece a fazer o alongamento. A mobilização do cotovelo, ele tem uma fratura também, tem uma fratura aqui no colo. Então a mobilização do cotovelo, tá? Ele está fazendo uso aqui de um dedo de tórax. Como ele não pode fazer um movimento de expansibilidade com essa mão, foi orientado a fazer um trabalho de padrão respiratório. Então ele vai respirar em três tempos, puxar o ar, vamos lá, puxa o ar, uma, duas, três, e vai soltar pela frente labial. E também ele vai fazer uma outra forma de respirar, puxando todo o ar, todo o ar, todo o ar, todo o ar, e soltando através da respiração frenolabial com o ar entre os lábios. Então, nessa fase é isso, e vamos aguardar os próximos capítulos.